Já, estou a gravar, já. Mas gigantes. Só para sentir uma yama. Estamos aqui na minha escola, só para saberem. A boca, sabes que és o único da escola do mato aqui, né? Burro de merda. Sente lá. Escola podre, ui. Sentam lá o meu horário, Só merdas. Sou puta foda, ui. Quem bateu com o cara no posto? Que gajo bateu com... Esse gajo bateu com uma cara no posto, mas... O gajo estava assim. Sente lá. O gajo mandou assim no posto. Como é que eu dizer que Muito bem graça, ui. Porra. Infelizmente não... Infelizmente não estava a gravar nesse momento. A tua tia matou cabra com o chinelo. Esse filho da caixa aí come o pescador, ladrão do caralho. Relaxa, não me toca. Bitch, you guessed it. Tá, bora. Vem de mosquito, olha o mosquito. Esses gajos aqui estão todos a sentir meio do Michael Jordan. Porra, ai. Canta aí, Jejão. Canta aí, Jejão. Deixa só o que ele é bem forte. Não fala. Pera, quero, olha cá. Porra, burro de merda, um gato tá ali. Chega, sai. Não é dessa merda. Vai dar mosquito, pô. Já não acompanho. Sai daqui! Quero, desliga essa merda, caralho. Já tá. Sai daqui! Não me toca, isso vai dar confusão. Não vai. São primos dele, meu. Batata, teu mosquito são teu primo. Onde é que tá o meu mamo? É este aqui. Este aqui é o meu, senta lá, não dá pra ver um caralho, mas já tá fixe. Deixa disso, pô. Sente lá, nossa árvore de Nespra. Banhadas aqui todo dia. Uveira, olha lá. Oh, isso chama-se, o mamo que dá uva chama-se uveira, né? Burros. É parreira, acho eu. Acho que é parra. É parreira, não sei. Chega, não filma. Oh, não filma. Ah, Simão, não, para com isso. Teve um... Vídeo vai ficar por aqui, tchau. Vídeo vai ficar por aqui. Mas tira a pata, filho da puta. Tira a pata, porra. O vídeo vai ficar por aqui, diz adeus. Diz lá, o meu horário não é fixe. Diz adeus. Diz adeus, caralho. adeus. Quer levar pro cara? Deixa duas taponas. Oh, chaval. Diz adeus. Fixe o quê? Diz adeus. Gosto do Majá. Metam um like, subscrevam, é só. Tchau. Peace. Vai dar coca? Gosto do Majá. Espera, manda a coca. The fuck, nigga, damn.